Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Você está no canal Milionariamente, eu sou o Paulo Lima. Estamos fazendo a leitura do livro, de mais um livro, de Catherine Ponder, Abra Sua Mente para Receber. Vamos entrar agora no capítulo 2, que você possa se concentrar e buscar a compreensão destas palavras dessa maravilhosa escritora. Capítulo 2, O Dom da Libertação. Depois de abrir a mente para receber, relaxar e vivenciar a prosperidade num sentido amplo, você poderá abrir sua mente para receber um benefício específico. Muitas pessoas desejam determinadas coisas, mas nada fazem concretamente para aceitar esses desejos. E a aceitação inclui libertação. Vocês têm muitos dons que pode nunca ter usado porque ignorava que os tinha. Um dos maiores dons é o da libertação. Moisés o conhecia e pediu aos seguidores que usassem para obter a prosperidade. De 7 em 7 anos, havia um ano de remissão, Deuteronômio 15, 19. Era uma época em que os credores deixavam de cobrar o que lhes era devido, literalmente, liberavam os devedores. Embora os hebreus fizessem generosas doações sob uma infinidade de formas, não empobreceram por causa disso, mas prosperaram prodigamente. Tornaram-se uma nação de milionários. O dom da libertação está disponível para você em todos os planos, mental, emocional e físico. Quando começar a usá-lo, descobrirá que, em vez de empobrecê-lo, a libertação enriquece sua vida acima de qualquer coisa que você já tenha imaginado. O ato de se libertar é uma das maneiras mais eficientes de abrir a sua mente para receber. Esse ato o libertará da intransigência, da tensão e da ganância. O ato de se libertar o ajudará a se transformar em um canal aberto e receptivo, através do qual a inteligência do universo poderá fluir até você, afastando de sua vida relacionamentos e situações desgastantes e abrindo caminho para uma prosperidade maior. Há duas razões para que a libertação seja um dom tão precioso. Em primeiro lugar, elimina a negatividade de sua vida. Em segundo, expande sua prosperidade. A eliminação de alguma coisa em sua vida é sempre uma indicação de que algo melhor está a caminho. A eliminação não se limita a tirar alguma coisa de você, também lhe dá alguma coisa. Portanto, não tenha medo de se libertar. Aquilo que lhe pertence não se perde com a libertação. Pelo contrário, a prosperidade adquire maior liberdade para entrar em sua vida. As pessoas às vezes dizem: tenho medo da palavra libertação. Como vou saber se meu subconsciente vai libertar a coisa certa? Pode ter certeza de que a coisa certa acontecerá, pois seu subconsciente sempre se liberta do que o incomoda mais, quer você perceba isso ou não. O ato de se libertar aciona seu superconsciente ou consciência cristã, que contém a inteligência universal, a qual sempre sabe o que precisa libertar. Não há perigo em dizer a palavra libertação. Quando você pede à consciência cristã existente dentro de você que efetue as libertações necessárias em sua vida. O surpreendente poder da libertação. Algumas coisas interessantes aconteceram comigo durante um período em que fiz diariamente a seguinte afirmação: Cristo, que está dentro de mim agora, liberte-me de todos os ressentimentos, das fixações nas pessoas ou das pessoas, dos lugares e das coisas do passado ou do presente. Declaro agora que aqui é o meu verdadeiro lugar, com as verdadeiras pessoas e com a verdadeira prosperidade. Eu morava em um apartamento que não tinha escolhido. Fora encontrado por meu filho adolescente e atendia perfeitamente às suas necessidades. Mas eu nunca gostara do local. Depois que ele se alistou nas Forças Armadas, em meados de 1960, fiquei sozinha no apartamento dele, com quartos e banheiros que já não eram necessários.
Também havia móveis e objetos de decoração, dos quais eu queria me libertar, em função de algumas lembranças que despertava. Depois que meu filho partiu, pensei: vou arregaçar as mangas e procurar um apartamento ao meu gosto. Não há mais motivo para permanecer aqui. Porém, nunca fazia isso. Um ano mais tarde, eu ainda estava vivendo no apartamento dele. Comecei então a declarar que o Cristo dentro de mim estava me libertando das fixações nas pessoas ou das pessoas, de lugares e coisas, do passado ou do presente. Duas semanas depois, recebi um telefonema de um amigo, dizendo que logo haveria um apartamento disponível em um prédio que eu admirava há muito tempo. Mudar-me para lá significaria me livrar de móveis e objetos que eu não queria, porque era um apartamento menor. O síndico do prédio, que era um leitor dos meus livros, queria me ter como moradora e até prometeu redecorar o apartamento se eu morasse lá. Logo me mudei. O apartamento ficava no alto de uma colina e tinha uma adorável vista para a cidade. Então me cerquei de móveis novos, lindos e livres de lembranças do passado. Sentia-me maravilhada com as palavras de libertação que haviam me libertado de condições e objetos indesejáveis. Continuei a declarar minha libertação de pessoas, lugares e coisas do passado e do presente. Alguns indivíduos presentes em minha vida me libertaram. Há meses eu sentia que nossos relacionamentos haviam se esvaziado, mas não sabia como rompê-los de forma educada. Quando pronunciei as palavras de libertação, aquelas pessoas encontraram outros interesses e simplesmente desapareceram de minha vida. Continuei a pronunciar as palavras. O que aconteceu em seguida foi uma surpresa. Recebi um telefonema de uma amiga de infância que não via há 15 anos. Ela pensava que cometera erros em um incidente que ocorrera entre nós havia 25 anos e ainda se condenava pelo modo como as coisas tinham terminado. Eu já havia esquecido o incidente. Eu não tinha conhecimento desses sentimentos dela, até que ela respondeu às minhas palavras de libertação e me telefonou. Durante a conversa, pronunciei palavras de libertação e a tranquilizei sobre o incidente que a incomodava há 25 anos. Muitas vezes, tentamos introduzir novos benefícios em nossas vidas quando ainda não temos espaço para recebê-los. A libertação permite que nos livremos de coisas velhas, abrindo caminho para as novas. Cicatrizes emocionais curadas pela libertação. Algumas pessoas presumem que precisam apenas pronunciar algumas vezes a palavra libertação para se ver livre de alguma coisa. Não é bem assim. O inconsciente, o subconsciente humano, está repleto de memórias desagradáveis e emoções negativas. Portanto, temos de repetir a palavra frequente e deliberadamente para nos livrar da infelicidade e das experiências inibidoras do passado. Como os hebreus, temos de praticar a arte da libertação de modo contínuo. Uma mulher de 80 anos estava tendo dificuldades financeiras. Conversando com uma amiga, percebeu que precisava se libertar de experiências inibidoras do passado, de modo a abrir caminho para uma prosperidade maior. Ela ficara noiva aos 20 anos, mas o pai dela pusera fim ao romance e ela nunca se casara. 60 anos mais tarde, ela ainda lamentava o romance terminado e a vida infeliz que tivera depois. Culpava o pai por seu sofrimento. Tanto seu pai quanto seu antigo noivo já tinham falecido havia muito tempo. Porém, ela continuava se agarrando à infelicidade. A afirmação que ajudou essa mulher já foi mencionada. Cristo, que está dentro de mim agora, liberte-me de todos os ressentimentos, das fixações nas pessoas ou das pessoas, dos lugares e das coisas do passado ou do presente. Declaro agora que aqui é o meu verdadeiro lugar, com as verdadeiras pessoas e com a verdadeira prosperidade. É linda essa afirmação, gente. Eu vou repetir aqui. Cristo, que está dentro de mim agora, liberte-me de todos os ressentimentos, das fixações nas pessoas ou das pessoas, dos lugares e das coisas do passado ou do presente. Declaro agora que aqui
é o meu lugar verdadeiro, com as verdadeiras pessoas e com a verdadeira prosperidade. A libertação faz milagres no casamento. A libertação também pode operar milagres no casamento. Uma mulher casada contou: durante quase 20 anos, batalhei para que o meu casamento funcionasse, mas com pouco sucesso. Havia tensões, brigas, afastamentos temporários e todos os tipos de problemas entre nós. Enfim, descobri que a chave para viver bem com o meu marido era libertá-lo, perdoá-lo, desobrigá-lo. Uma situação desarmoniosa acabou se tornando amistosa e confortável por meio da libertação e do perdão. Libertação é a palavra para tudo. A libertação é o primeiro passo para o sucesso. Certa vez, em um circuito de palestras no Canadá, conheci um empresário que promovia concorridos seminários em todo o país. Segundo me explicou, ele descobrira que um dos primeiros passos para o sucesso é a libertação, e por conseguinte, enfatizava em suas conferências o princípio da libertação. Mais tarde, ele me escreveu contando como a libertação funcionara com ele. A compreensão do princípio da libertação mudou minha vida, pois eliminou o que eu considerava como problemas sem solução. Muitos dos meus problemas pessoais e profissionais foram resolvidos por meio da meditação, nos quais eu me concentrava na palavra libertação. Outro empresário confidenciou: durante quase 5 anos, rezei para resolver determinada situação em minha vida, usando várias afirmativas. A situação só foi resolvida depois que conheci o magnífico poder da palavra libertação. Estou praticando a libertação há 3 ou 4 anos e tenho colhido resultados impressionantes em minhas atividades como empreiteiro. Certa vez, meus funcionários tentaram dar partida num grande compressor, mas a máquina não ligava. Depois de tentarem 1 hora repetidamente, telefonaram para mim. Tentei localizar algum mecânico, mas não havia nenhum disponível. Então rezei: Senhor, você pode ligar esse compressor se quiser. Esta é uma tarefa para o Senhor. Faça o que o Senhor faria se estivesse na mesma situação que eu. Vou liberar esse trabalho para o Senhor. Mais tarde, no mesmo dia, um dos meus funcionários veio falar comigo. Foi uma coisa estranha. Nós trabalhamos naquela máquina por pelo menos 1 hora e ela não ligava de jeito nenhum. Depois que falamos com você, decidi tentar mais uma vez. Quando coloquei o dedo sobre o botão, o compressor ligou. Esse homem concluiu: libertação é uma palavra que faz milagres. Um milionário curado por meio da libertação. A libertação é a forma mais elevada de perdão. A palavra perdoar significa desistir, como desistir de um ressentimento ou de uma reivindicação. Quando você fala palavras de libertação, dá início ao processo de perdão ou desistência. Se existem indivíduos que você tentou perdoar, mas não conseguiu por força de antagonismo ou de sentimentos negativos envolvidos no processo, então pare de tentar. Apenas os liberte. Quando se desliga deles, por meio da libertação, você os está perdoando, desistindo deles. Um milionário aposentado estava em sua linda mansão, sentado em uma cadeira de rodas. Cercado de criados, ele remoía amargas experiências do passado. Além de vários outros problemas de saúde, tinha um coágulo sanguíneo na perna que o impedia de voltar a andar segundo os médicos. Quando soube do poder curativo da libertação, esse homem declarou: Cristo, que está dentro de mim agora, liberte-me de todos os ressentimentos, das fixações nas pessoas ou das pessoas, dos lugares ou das coisas do passado ou do presente. Declaro agora que estou em perfeita saúde. Cristo, que está dentro de mim agora, liberte-me de todos os ressentimentos, das fixações nas pessoas ou das pessoas, dos lugares
e das coisas do passado ou do presente. Declaro agora que estou em perfeita saúde. Cristo, que está dentro de mim agora, liberte-me de todos os ressentimentos, das fixações nas pessoas ou das pessoas, dos lugares e das coisas do passado ou do presente. Declaro agora que estou em perfeita saúde. Num espaço de 10 dias, o coágulo se dissolveu e ele andou novamente. Seu médico ficou assombrado. O milionário continuou a eliminar a amargura e os ressentimentos de sua mente e de seu corpo, recitando diariamente as palavras de libertação, e a sua saúde melhorou consideravelmente. O poder curativo da libertação. A libertação também tem poder curativo sobre problemas comuns como dores de cabeça, por exemplo. Uma mulher que tinha passado o inverno na Flórida acabou retornando ao norte antes do que esperava. Ao chegar em casa, descobriu que o caseiro não seguira suas instruções adequadamente. A calefação não estava funcionando e a neve se acumulara na frente da casa. A situação lhe provocou uma terrível dor de cabeça. Como os remédios não a aliviaram, ela começou a dizer a si mesma: libere, deixe para lá, deixe Deus cuidar de tudo. Ao zelador, ela disse mentalmente: eu perdoo você, totalmente e de coração. Eu deixo você ir embora, deixo você ir e deixo Deus cuidar de tudo. A dor de cabeça desapareceu em uma hora. Ela depois demitiu o caseiro, libertando-o literalmente. Aqui foi literalmente, né? Às vezes, a melhor maneira de perdoar uma pessoa é desistir dela. Como a libertação possibilitou um casamento feliz? Havia uma mulher que passara pelas amarguras do divórcio, não apenas uma vez, mas várias vezes. Atravessando um período ruim de vida, ela tomou conhecimento da sabedoria da libertação. Começou então a se libertar de roupas e objetos domésticos desnecessários. Em seguida, libertou uma casa que não queria mais. Vendeu-a e se mudou para um apartamento que lhe pareceu mais adequado. Libertou até antigas cartas de amor, às quais se aferrara durante anos, cartas ligadas a um antigo casamento. Depois de libertar muitas coisas e se instalar no apartamento, encontrou um excelente emprego. Mais tarde, conheceu um empresário e se casou com ele. Foi um casamento feliz. Ela explicou sua nova vida da seguinte forma: quando uma pessoa realmente se liberta, todos os tipos de coisas boas começam a acontecer. Por meio da libertação, uma mulher encontrou um novo emprego e a liberdade. Após 25 anos de casamento, uma mulher teve de enfrentar um divórcio que não desejava. Duas amigas a ajudaram naquele período difícil. Mais tarde, ela percebeu que se tornara emocionalmente dependente das amigas, mas queria ser responsável por seu próprio bem-estar. Estava perguntando a si mesma o que deveria fazer quando ouviu falar da libertação e começou a afirmar todos os dias: liberto tudo e todos que não fazem mais parte do plano divino de minha vida. Agora me leva ao plano divino de minha vida, onde todas as condições são permanentemente perfeitas. Liberto tudo e todos que não fazem mais parte do plano divino de minha vida. Agora me levo ao plano divino de minha vida, onde todas as condições são permanentemente perfeitas. Mais uma vez, liberto tudo e todos que não fazem mais parte do plano divino de minha vida. Agora, me elevo ao plano divino de minha vida, onde todas as condições são permanentemente perfeitas. A libertação dela ocorreu de forma estranha, o que é frequente. Com aquelas amigas, ela era sócia de um clube onde trabalhava como tesoureira. Assim que começou a pronunciar as palavras de libertação, os membros do clube decidiram promover uma auditoria nos livros contábeis.
Ela entregou então os livros para o auditor, que os analisou e concluiu que ela era responsável por um déficit de $600. Comprovou-se mais tarde que a conclusão estava errada, mas ela disse que a acusação valera a pena, pois as duas mulheres nunca mais a procuraram. Se não descobrirem onde erraram, pagarei a conta como um gesto de caridade, brincava ela. Ela continuou a se dedicar à libertação e conseguiu um emprego como gerente de uma firma de contabilidade. Dizia: não me sinto livre assim há anos. Posso fazer o que quiser sem me preocupar com o que vão pensar de mim. Estou feliz por ter conseguido finalmente sair daquela vida. Escrever palavras de libertação elimina problemas. Além de proferir palavras de libertação, escrever o que você deseja libertar é também um ótimo recurso para a sua vida. Durante um período em minha vida, tive um árduo problema que colocou tudo em segundo plano. Durante anos, tentei me libertar dele. Imaginava a liberdade e a declarava, mas o problema persistia. Um dia, ocorreu-me a ideia de escrever uma lista de eliminação no primeiro dia do ano. Nela, escrevi meu desejo de me livrar daquela dificuldade. Naquele mesmo ano, o problema finalmente desapareceu de minha vida. Isso me convenceu que escrever o que desejamos eliminar de nossa vida pode ser um poderoso método de libertação. O sucesso de uma professora que escreveu uma lista de perdão. Uma professora soube do poder mágico da libertação e decidiu experimentar o método escrito. E disse: li sobre uma mulher que reservava algum tempo, todos os dias, para perdoar as pessoas que a tinham magoado. Por meio desse método, todos os seus problemas foram solucionados. Percebi que eu também guardava muitos ressentimentos, e estes estavam bloqueando meu acesso à prosperidade. Peguei então uma folha de papel. Em um dos lados, escrevi o nome de todos os indivíduos contra os quais eu alimentava algum tipo de ressentimento. No outro lado, relacionei os benefícios que desejava obter em minha vida. Todas as noites, eu reservava um tempo para meditação, quando abençoava e perdoava as pessoas de quem guardava rancor. Então, virava o papel e agradecia pela minha crescente prosperidade. Minha lista de desejos incluía um carro novo, aulas de direção e boas turmas para dar aulas, pois no ano anterior, minhas turmas reuniam as crianças com os piores problemas disciplinares na escola, além de um currículo letivo interessante. Continuei a ler minha lista dia após dia, e os benefícios já estavam aparecendo. Apesar de muitos obstáculos, consegui meu carro. Tive turmas tão boas neste ano que todos os professores brincaram que deve ter havido algum engano. Não tive nenhum aluno problemático neste semestre. Também fui abençoada com um curso de pós-graduação, uma viagem ao exterior e muitas outras viagens pelo próprio país. Como o desprendimento libertou uma mulher? Certa viúva costumava ouvir a frase: deixe para lá que Deus cuida de tudo. Ela acreditava que isso significava desistir do problema sem se libertar dele. Descobriu então essas palavras que a fascinaram: eu perdoo totalmente e de coração. Deixo para lá e deixo Deus cuidar de tudo. O Cristo dentro de mim me dá poder para perdoar. O Cristo dentro de mim me dá poder para libertar. Cristo me dá o poder de perdoar nesta situação. Agora está tudo bem. Enquanto dizia essas palavras, o medo e a mágoa desapareceram de dentro dela. Ela percebeu que deixar para lá, que Deus cuida de tudo, significava apenas isto: desistir da mágoa, deixar Deus absorvê-la em seu infinito amor. Para ela, foi um alívio descobrir que não havia repressão nem mágoa no perdão. Não havia tensões, somente liberdade e paz. Ela disse: eu sempre adorei minha filha, sempre a protegi de todos os problemas e cuidei para que nada jamais a magoasse. Mas comecei a perceber, durante os anos que ela e o marido moraram perto de mim,
que vivia sob tensão. Eu era tão dependente do amor deles que estava sempre com medo da desaprovação deles, por menor que fosse. Eles perceberam isso e se aproveitaram de mim escandalosamente. Usavam a ameaça de deixar de me amar para me manterem na linha. Agora estou livre, pois tenho consciência de que Deus é a fonte do meu bem-estar, não minha filha. O desprendimento me trouxe a paz de espírito e a liberdade. Melhore todas as fases de sua vida. Você pode melhorar sua vida em todos os níveis, aceitando seu dom de libertação. A eliminação de coisas do passado abre caminho para uma prosperidade maior. Um homem de 80 anos não conseguia encontrar trabalho, mas aprendeu o poder mágico da libertação e decidiu se livrar de coisas acumuladas em sua casa que não queria mais. Ele disse: "Assim que limpei o primeiro armário, arranjei um emprego." Uma secretária ouviu falar de um poder mágico da libertação e largou o emprego no mesmo dia. Parecia uma tolice fazer isso, mas seu patrão havia acabado de lhe dar o aumento que necessitava. Apesar disso, ela ingressou por conta própria no mercado editorial e foi aprendendo enquanto trabalhava. Logo, vendeu centenas de textos e ilustrações para revistas infantis. Mais tarde, escreveu histórias e artigos e até publicou um livro sobre artesanato. Todo esse sucesso só foi possível porque ela abandonou um trabalho que não mais a agradava. Lembre-se, a eliminação de alguma coisa em sua vida é sempre uma indicação de que algo melhor está por vir. Uma mulher decidiu utilizar seu talento para libertar, demitindo-se de um ótimo emprego no serviço público onde trabalhava havia 10 anos. Queria permanecer em casa, na companhia dos filhos. Seu marido a incentivou entusiasticamente. A mágica da libertação realizou um trabalho perfeito. O marido duplicou suas vendas no ano seguinte e o emprego dela não fez falta. A libertação lhes trouxe prosperidade e liberdade. Lembre-se, você nunca perde nada que seja para o seu bem por meio da libertação. Pelo contrário, abre caminho para um bem maior. Um advogado estava insatisfeito com seu trabalho. Não estava fazendo o que realmente queria fazer. Decidiu usar o poder mágico da libertação e repassou seu portfólio para um jovem advogado que acabara de abrir um escritório na vizinhança. No mesmo dia, um novo cliente entrou em seu escritório e o contratou como advogado corporativo, que era o que ele desejava ser. Seus rendimentos logo dobraram, graças à libertação. Aceite seu dom de libertar e utilize-o sempre. Isso abrirá as portas de um mundo melhor. Ó, que capítulo, hein? Que capítulo. Eu, inclusive, vou gravar para o canal Arte de Viver. Talvez, quando você estiver ouvindo esse vídeo, eu já tenha feito isso. Dá uma buscada lá. O título provavelmente será Libertação. E você pode procurar no canal. Eu achei maravilhoso. Agradeço aqui a sua presença. Estamos finalizando a leitura deste capítulo. Eu vou gravar o capítulo 3 no próximo vídeo. Bom, fica na paz, que a luz do Cristo seja sempre presente em seu coração e que todos tenhamos um dia cheio de glória, cheio de honra, com grandes possibilidades de libertação do nosso ser, de libertação das mágoas que carregamos ao longo da nossa existência, de libertação das dores psicológicas, de libertação principalmente daquilo que nós já perdoamos, mas ainda não libertamos. Essa, na minha opinião, Esse, na minha opinião, melhor dizendo, talvez seja o grande aprendizado deste capítulo. Nós perdoamos as pessoas, mas não as libertamos. Elas ainda continuam amarradas e presas a nós. Nós perdoamos os sentimentos ruins que tivemos, mas não libertamos. E assim, acumulamos as dores do nosso passado, atrapalhando o nosso presente. E naturalmente paralisando o nosso futuro.
que possamos libertar de fato e verdadeiramente tudo aquilo que atrapalha a nossa vida, desde sentimentos, circunstâncias, situações e pessoas. Paz profunda, que a liberdade seja sempre presente em sua vida, hoje e sempre. Até o nosso próximo encontro.